Salve galera, tudo bem? Eu sou o Gui Barrucci, eu sou orientador de circo na Fundação Cultural Benedito Siqueira e Silva e hoje nós vamos dar prosseguimento nos nossos malabares. No começo desse vídeo aqui, eu dei alguns exemplos de movimentos de cascata, que são 3-3-3 que eu passei na aula passada, que são os exercícios que nós vamos pegar hoje. Mas antes nós temos que alongar o corpo para poder fazer esses malabares mais soltos, mais leves. Para isso, eu vou pedir para vocês pegarem um cabo de vassoura. Vamos remover a vassoura da ponta, que a maioria das vassouras tem como tirar, né? E vamos segurar na ponta aqui, com os braços estendidos. Vai deixar aqui embaixo. E nós vamos jogar o cabo de vassoura lá atrás, sem dobrar o braço. Certo? Vai lá na frente. E depois para trás de novo. Nós vamos fazer isso 10 vezes. Então vamos lá. 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alguns podem sentir um pouco de dificuldade na hora de fazer esse movimento e o braço pode querer dobrar. Isso é normal. Quando eu comecei a fazer esse exercício, como eu não alongava muito os ombros, eu sentia muita dificuldade. Então minha mão ia o máximo para fora e eu passava um braço de cada vez, dobrando. Mas com o tempo vocês vão conseguir melhorando cada vez mais, tá bom? Então pode começar bem aberto mesmo, você vai sentindo confiança e vai fechando pouco a pouco. Agora nós vamos passar um braço de cada vez fazendo um círculo. Então ó, passa o braço direito e volta o esquerdo. Depois esquerdo e volta o direito. Vamos lá? São 5 vezes para cada lado, então dá um total de 10. Então, passou e volta. Esse foi 1. 2. 3. 4, 5. Agora vamos segurar aqui ó, com os braços estendidos na reta do ombro. Vamos segurar no meio do cabo e nós vamos girar, ó, fazer uma rotação máxima para os dois lados. O máximo que conseguir. Então vamos fazer isso 10 vezes. Vai e volta é 1, tá? Então, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outro braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê! Muito bem! Para finalizar nosso alongamento, vamos colocar os dedos para baixo. Braços estendidos, vamos pegar ó, todos os dedos, inclusive o dedão, e vamos puxar lá para baixo. Trocou de braço, puxa todos os dedos. Agora, ó, com a palma da mão para dentro, mesma coisa. Lembrando de ir sempre no limite, tá? Começou a sentir uma dor. Pode parar, o limite já vai estar bom. Trocou. Beleza. Então, ó, pra gente poder fazer todos os tipos de malabares em cascata, ou cascade, em inglês, nós precisamos primeiro fazer a bolinha, que ela é o mais fácil. Por quê? Se eu for tentar pegar, se você tiver uma clave e for tentar pegar ela de primeira, ela tem uma dinâmica diferente, porque ela tem que trocar de lado e ainda dar um giro no próprio eixo. Então, a bolinha é o melhor ponto de entrada para a gente poder fazer malabares.
Na aula passada, nós já fizemos esse exercício aqui, ó, que era de trocar de lado fazendo 3-3, começando sempre com as duas mãos. Então, ó, começo com a mão direita, começo com a mão esquerda, que é essa fluência aqui, ó. Uma dica que pode te ajudar é você contar, é você falar mesmo o tempo, tá? Isso agora não tem a ver com o tipo de movimento, mas sim com o tempo. Então eu jogo a bolinha 1 e a outra bolinha no 2, vai ficar assim, ó, 1, 2 e pega. Você falar te ajuda muito a ter o controle do tempo do movimento. Então você tá jogando em X, então ó, 1, 2, pega, 1, 2, pega, 1, 2 e pega. Tá? Pode fazer isso pros dois lados, ó. 1, 2 e pega. 1, 2 e pega. 1, 2 e pega. Lembrando que o malabar você trabalha a ambidestria, então é muito bom você começar sempre pros dois lados. Agora nós vamos incluir um movimento novo, que vai ser o tempo 3, que é exatamente o tempo que nós vamos fazer os malabares. Dá um exemplo, ó. Ó. 1, 2, pega. 1, 2, pega. Isso são dois tempos e um pega. Agora nós vamos fazer três tempos e um pega. Vai ficar assim, ó. Uma dica muito importante. Eu sempre deixo uma bolinha presa na mão e outra nos dedos. Eu sempre começo com a parte da frente. Cada um vai ter um tipo diferente. Tem gente que começa com a bolinha que está atrás. Eu prefiro a da frente. Então aqui, ó. Deixei dessa forma. Vou fazer três tempos e um pega, ó. Um, dois, três, pega. Aí a bolinha parou do outro lado. E vai começar do outro lado, ó. Um, dois, três, pega. Deu para entender? Eu troquei o pega pelo tempo 3. Ou seja, na hora, ao invés de eu pegar a bolinha e parar o malabares, eu já lanço a outra, porque a cascata ela é uma sequência de tempos. Então, como é que nós fazemos esse educativo para jogar a terceira bolinha? Ela é muito simples e ela tem três níveis diferentes. O primeiro nível é você bater o tempo 3 a mão na coxa. O segundo nível é a mão no peito. O terceiro nível é a mão na cabeça. Então presta atenção, ó, primeiro na perna. Um, dois, três, pega. Um, dois, três, pega. Um, dois, três, pega. Agora o outro lado. Um, dois, três, pega. Um, dois, três, pega. Um, dois, três, pega. Esse é o tempo da terceira bolinha. Então a gente fez aqui na coxa, porque a nossa mão já está no movimento. Agora a gente vai bater no peito. 1, 2, 3, pega. 1, 2, 3, pega. 1, 2, 3, pega. 1, 2, 3, pega. Então, o nosso terceiro tempo eu vou fazer agora na cabeça, que ele vai te dar uma dificuldade um pouco maior. Então, ó. 1, 2, 3, pega. 1, 2, 3, pega. 1, 2, 3, pega. 1, 2, 3, pega. Fazendo isso várias e várias vezes, quando você pegar a confiança, daí é a hora da gente colocar a terceira bolinha nos movimentos. Uma progressão que eu fiz, muita gente faz e eu recomendo, é você fazer bastante os três tempos. 1, 2, 3, pegou. 1, 2, 3, pegou. 1, 2, 3, pegou. E o que você pode fazer também é treinar a variação de altura. Então eu posso fazer mais baixo ou posso fazer mais alto. Perceba que no mais alto eu tenho mais tempo. Então, quanto mais alto eu jogar, o meu tempo ele vai modificar um pouco. 1, 2, 3, pega. Isso no mais alto. No mais baixo, vai ficar 1, 2, 3, pega. Deu para vocês entenderem? Você falar vai te ajudar na coordenação de você lançar a bolinha. Uma coisa muito recorrente é você jogar e começar a ir para frente, a lançar para frente. Quanto, na verdade, a gente tem que lançar sempre por baixo. Fazendo X sempre por baixo, ó. Pegando a bolinha e trazendo para dentro. Uma coisa que me ajudou muito foi fazer isso na parede. Eu vou ficar próximo à parede aqui, ó, e eu vou começar a jogar a bolinha. Se eu começar a jogar ela muito para frente, ela vai bater na parede e o malabares não vai sair. Até dá para fazer se eu jogar na parede, mas aí eu tô pensando nisso. Não é essa a ideia. Eu vou jogar por dentro, próximo à parede. E se minha mão for muito para frente, eu vou acabar arrastando a mão na parede. Então, quanto mais próximo você fizer, mais controle do malabar você vai ter. Uma outra dica também que eu usava bastante é você encostar na parede com as costas, deixa o pé um pouco para frente e começa a fazer, ó, 1, 2, 3. Se obrigar a não tirar as costas.
Se o malabares for lá pra frente, eu vou ter que me obrigar a trazer pra trás de novo. E sempre lembrando, ó, 1, 2, 3, pega, 1, 2, 3, pega. Pegando sempre com os dois lados. Com o tempo aí você vai aumentando. Peguei confiança em 3, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E assim você vai aumentando. Quando você conseguir fazer 10, então você já consegue fazer quantos você quiser. E depois a gente vai começar a entrar nos truques. Então é isso, galera. Muito obrigado. Eu vejo vocês na próxima aula. Então é isso. Muito obrigado, valeu e tchau.